Pessoal, tô aqui com uma Ravinha R9 hoje, tá? Tô com 4 flechas aqui. Vou fazer, para vocês verem, 2 disparos a 100 metros e 2 disparos a 50 metros. Por que isso, pessoal? Alguns amigos já vieram me perguntando porque essa balestra, as balestras americanas, geralmente ela vem com os dots pré-ajustados, né? Quer dizer, pré-ajustados não, ajustados para jardas, que é a medida americana, certo? Como essa balestra da Ravinha aqui, como essa luneta da balestra Ravinha R9, ela tem um ajuste de velocidade, dá para você fazer a compensação da parábola e ajustar suas distâncias para metro, tá? Como eu falei, eu estou com um alvo a 50 metros ali e outro a 100, vou mostrar já para vocês. Por que que eu falo isso? Como essa Ravinha, o sistema dela é de flecha flutuante, ela não tem o trilho, ela tem um rest, o sistema de ajuste dela funciona quase que igual ao arco. Você tem que ajustar o time dela, certo? O ata, o time, e fazer, se possível e preciso for, o tiro do papel, para ver como é que a flecha está saindo da balestra, certo? Feito esses ajustes, parte para distâncias pré-programadas por você mesmo. 20, 30, 40, 50, ou 20, 40, 60, 20, 50, 80, ou 50, 100, como eu estou fazendo aqui, e veja se a flecha vai estar batendo no mesmo ponto, tá? Já faz alguns dias que eu atirei com a minha e eu não sei como que ela está se comportando, mas mesmo assim eu vou arriscar atirar daqui a 50 metros e a 100 metros para vocês, para vocês verem, certo? Como eu falei, esse vídeo é para falar, é para mostrar mais sobre ajuste da luneta, sobre parábola, diferença de jardas para metros também. Como você tem a compensação de distância, você tem como compensar a altura da parábola, certo? Porque o tiro com flecha, tanto para arco quanto para balestra, funciona, se comporta justamente em cima disso, da parábola. Você ajusta a mira pela parábola. Se você alterar peso de flecha, peso de ponta, a parábola vai ser diferente. Então você tem que reajustar, certo? Fazendo um ajuste para pesos, flechas, tamanhos de flechas já pré-definidos, vocês vão ter uma noção melhor e vão ter uma certificação melhor dos seus tiros. Vou fazer isso para vocês, vou mostrar agora a distância dos alvos. Ver se eu consigo enquadrar eles aqui para vocês verem, certo? Certo, meus amigos, ó, esse alvo preto 50 metros e esse alvo branco 100 metros. Vou deixar no zoom aqui para vocês verem, certo? Vou começar a fazer os disparos. Minha esposa não tá podendo vir me auxiliar aqui como cameraman, câmera woman, né? Então vou tentar fazer sozinho para vocês verem. Espero que fique uma gravação boa e que eu consiga esclarecer alguma dúvida que vocês possam ter, como falei anteriormente, certo? Vamos lá, primeiro disparo a 50 metros. Segundo disparo a 50 metros. Agora vamos fazer o primeiro disparo a 100 metros. Espero que eu não perca a flecha, como eu disse para vocês. Faz muito tempo que eu não atiro a longas distâncias com essa besta, somente a 20 metros. Mas não tenho medo, não. Flecha é para ser atirada, ser perdida, ser quebrada. Não é para ter zelo, não. Não é para ficar pendurada na parede, como um mostruário.
Vamos lá então. Primeiro disparo a 100 metros, pessoal. Balestra Ravinha R9. Segundo disparo a 100 metros, pessoal. Vamos lá ver então. Deixa eu levar vocês até lá. Para vocês verem. Vamos lá. Vídeo sem corte, sem edição, pessoal. Que tem uns bocudos aí que gostam de criticar e dizer que é montagem, né? Vamos lá, sem edição, sem corte, sem edição, que aí fica bonito, né? Estamos chegando no alvo dos 50 metros, certo? Tá aqui. Vocês podem ver, o segundo tiro foi perfeito no centro da referência. Vamos lá no de 100 metros, tá lá o branco lá, pessoal, ó. As duas flechas bombaram o alvo. Deixa eu ajustar aqui o tripé para mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aqui certinho. É, uma bombou o alvo, tá lá, ó. Deixa eu ver se dá para vocês verem ali, ó. Outra flecha tá lá, mas é porque ela atravessou o alvo. Deixa eu ver essa aqui, aonde que ela pegou. Pelo que eu tô vendo aqui, ela pegou do ladinho ali, ó. Vamos ver ali, deixa eu empurrar ela pra ver onde ela vai sair. A outra também pegou do lado, pessoal. Se vocês verem a marca ali, vocês vão perceber que ela rasgou mais, ó, aqui. Mas é que ela bombou. Atravessou o alvo. Se vocês verem lá, ó, olha quanto resíduo do material do meu alvo, ó. Isso aqui, ó, tudo é resíduo de fibra do alvo, ó. A flecha bombou e atravessou. Então, o que eu queria mostrar para vocês era isso aí, certo? A precisão da balestra e o ajuste da luneta. O que que vocês me dizem, pessoal? A 100 metros de distância, tiro bom ou tiro ruim? E aquela lá que bombou, tiro bom ou tiro ruim? Como vocês viram, né? Como eu mostrei, vou mostrar mais uma vez para vocês verem o que ela jogou de material lá, a flecha. Mas se vocês perceberem, ó, vou tirar a flecha aqui para vocês verem. Vocês veem que o rasgo aqui tá maior. É porque ela pegou aqui também, tá? E ó, com a mão você não consegue colocar a flecha no meu alvo, tá? Ele foi feito compactado justamente para isso. E como eu falei no início do vídeo, o que eu queria mostrar para vocês e falar era sobre o ajuste da parábola da luneta, que você pode sim ajustar uma luneta que é
feita para jardas pela parábola dela, pelo ajuste de velocidade aqui, ó, que essa luneta tem, principalmente da Ravin, você pode compensar, você pode ajustar a parábola para compensar essa distância de jardas para metro. Entendeu? Era isso que eu queria mostrar para vocês. E lógico, mostrar esse belo equipamento aqui, que é uma balestra Ravin R9, né? Para vocês poderem ver a eficácia dela nos 50 e nos 100 metros. Certo, pessoal? Espero que, pelo pouco que eu falei, tenha podido alcançar e ter explicado alguma coisa para vocês, esclarecido alguma dúvida sobre parábola, jardas e metro. Certo, pessoal? Até o próximo vídeo.